Rapaz do céu, se você estava pensando em comprar uma TV de 32 polegadas, essa é a hora. Nesse vídeo aqui, eu fiz questão de mostrar as 3 melhores TVs 32 polegadas que você encontra no mercado. São as mais vendidas aí no site da Amazon. Então já deixa aquele like maroto, confere a sua inscrição e vamos conferir qual que é a melhor TV 32 polegadas para você comprar. Mesmo após a popularização das Smart TVs com tela grande, as TVs de 32 polegadas continuam bombando. E o motivo disso acaba sendo a queda dos preços, que torna essa TV, com uma tela menor, muito mais acessível. E para começar nossa lista aí, em terceiro lugar de melhor TV 32 polegadas, a gente tem a TV da LG, a 32LQ620. Essa TV 32 polegadas da LG funciona com o sistema operacional aí da própria LG. Ela ainda conta com inteligência artificial para recomendar conteúdos com base aí no gosto que você sempre está buscando. Além disso, ela conta com um alerta esportivo que avisa sobre as partidas do time aí do seu interesse. Ela também conta com HDR10 e otimizador para jogos, ainda mais se você é aquele fã de games. Você consegue realizar ajustes de modo fácil para otimizar a qualidade de imagens para que você esteja realmente dentro do game. Ela também é compatível com o comando de voz via Google Assistente, Amazon Alexa e Apple. Também nessa questão de áudio, essa TV aqui de 32 polegadas da LG possui recursos de som com inteligência artificial, sendo aí equalizações otimizadas, trazendo aí um excelente áudio. Ela também conta aí com Full HD para proporcionar para você uma experiência mais imersiva. Com o HDR10 Pro, você consegue ajustar o nível de brilho, melhorar a cor e a nitidez de cada imagem, deixando aí uma aparência muito mais realista. Como você pode ver, mesmo sendo uma TV de 32 polegadas, ela conta aí com várias tecnologias para que você tenha o melhor de imagem e áudio. Também conta aí com vários serviços de internet compatíveis, como Netflix, Amazon Prime, YouTube e vários outros. Tem Wi-Fi, Bluetooth, tudo isso para você. E é lógico, se você quiser comprar essa Smart TV 32 polegadas da LG, é só conferir o link na descrição do vídeo ou acessar o comentário fixado para você comprar diretamente no site da Amazon. Lembrando que você consegue parcelar em até 10 vezes sem juros diretamente no site. Já em segundo lugar de melhor TV 32 polegadas, a gente tem a Smart TV Samsung BE32TB. Essa Smart TV da Samsung é chamada aí de Business TV. Afinal de contas, ela é compatível com vários aplicativos para celulares que permite que o usuário exibe anúncios relevantes junto com a propaganda principal. Essa TV aqui seria como se fosse aquela TV coringa. Ela pode ser usada aí tanto para a área comercial, para você mostrar propagandas, banners, e também para o uso doméstico. Essa TV aqui da Samsung possui sistema Tizen, possui HDR, otimizador de contrastes, som compatível com Dolby Digital Plus e potência de 10 watts RMS. Você também tem acesso a vários aplicativos como Netflix, Amazon Prime, além de música, notícias, jogos e redes sociais. Ela possui HDR para brilho e contraste, onde você consegue ter detalhes em cenas claras ou escuras, brilhos em contrastes para você aproveitar o seu programa favorito, ou melhor, assistir aquela cena daquele filme lá que tem um estilo aí mais escuro, ou até mesmo assistir filmes, séries, novelas que possuem alta luminosidade. Ela conta aí com resolução HD, qualidade de imagem de alta definição, onde você consegue ver detalhes de cores mais vivas, com qualidade, uma visão ultra limpa e convencional. Ela também conta aí com duas portas HDMI, porta USB, tudo isso para que você desfrute do melhor que existe em qualidade de som e imagem por um preço acessível. E é lógico, se você quiser comprar essa Smart TV 32 polegadas da Samsung, eu vou deixar para você o link aqui na descrição do vídeo e também no comentário fixado para você comprar diretamente no site da Amazon. Lembrando que você consegue parcelar em até 10 vezes sem juros diretamente no site. Agora, em primeiro lugar, de melhor TV 32 polegadas que você vai encontrar no mercado, a gente tem aí a Smart TV da TCL, modelo
32S615. Essa daqui acaba sendo aí a TV 32 polegadas mais vendida que você vai encontrar no site da Amazon. Ela conta com um design sem bordas e utiliza aí o sistema Android TV, que é reconhecido por sua vasta compatibilidade com vários aplicativos, incluindo aí jogos. Essa TV ainda tem recursos aí que conseguem melhorar o contraste e aumentar o brilho dos LEDs, deixando eles mais claros ou mais escuros. Aí você consegue escolher o jeito que você deseja. Você ainda tem compatibilidade com HDR, Google Assistente, integrado ao controle remoto, onde você consegue aí controlar a sua TV via comando de voz. É só você dar um OK Google e fazer a pesquisa que você quiser sem apertar nenhum botão. Ela ainda conta aí com um som com potência de 16 watts RMS. Você consegue assistir aí Netflix, YouTube, aproveitar o Google Assistente, Google Chromecast, abaixar aplicativos aí do Google Play Store, além de conectar com jogos através aí de portas HDMI e USB. Você também consegue se conectar aí de forma livre de cabos, via Wi-Fi e Bluetooth. E legal é que ela tem um design todo slim para melhorar a visualização, tornando essa TV ideal para qualquer cômodo da sua casa. Você consegue colocar ela aí na cozinha, no quarto, na sala, pode jogar jogo, assistir filmes, séries ou até mesmo aí assistir a sua novela preferida. Você consegue colocar ela aí pendurado por suporte ou mesmo aí de pé em cima de uma estante ou mesa. Como você pode ver, mesmo sendo uma TV de 32 polegadas, existem várias tecnologias que vai ajudar a melhorar a imagem do seu filme, da série que você estiver assistindo, da novela, do seu programa de televisão favorito, além de melhorar o áudio e até mesmo o jogo. E é lógico, se você quiser comprar essa Smart TV 32 polegadas da TCL, sendo aí a TV mais vendida aqui do site da Amazon, é só conferir o link aí separado na descrição e também no comentário fixado para você comprar diretamente no site da Amazon. Lembrando que você tem aí a opção de parcelar em até 10 vezes sem juros. Combinado? E aí, curtiu nosso vídeo de hoje? Agora você já sabe quais são aí as 3 melhores TVs 32 polegadas que você encontra no mercado. Essas certamente são as mais vendidas da categoria e não é à toa. Afinal de contas, elas entregam qualidade e preço baixo, além de vários recursos inteligentes para que você tenha o melhor por um preço acessível. Lembrando que todos os links estão aí na descrição do vídeo e também no comentário fixado para te ajudar. Então já deixa aquele like maroto, confere a sua inscrição aí, porque o seu like e a sua inscrição é combustível que alimenta o nosso canal. Aproveita e confere mais vídeos de review do nosso canal, tem muita coisa interessante aí que a gente fez exclusivamente para te ajudar. Um forte abraço e espero você de volta no próximo vídeo já com a sua TV de 32 polegadas aí, esperando você para você assistir aquela série incrível. Forte abraço e até o próximo vídeo.